Estamos nós outra vez e mais uma caminhada em dezembro, está um pouco nublado, que há alguma neblina e vamos fazer a caminhada da Serreta. Já podemos ver aqui no mapa, não estou aqui a ver, talvez pingas no telemóvel, estamos aqui neste sítio, vamos ver que está esta volta, ali estão a ver, dizem que é à volta de 2 horas e meia a fazer o percurso, então vamos iniciar, estamos ali naquele sítio, depois para a direita para o percurso, então vamos lá começar. O percurso também está no Lagoa das Patas, podem ver o vídeo também. Esta é a Mata da Serreta que nós vamos começar a ver. Deixa eu ver se tem, tem umas pingas no ecrã. Já vou limpar agora que eu estiver aqui debaixo. Para limpar as pingas. Pronto. E como estão a ver, muito engraçado. Está um pouco fresco. Estamos de cerca de 9 horas da manhã, 8 e picos da manhã, inícios de dezembro. Olha para esta paisagem, esta mata. A ver, é sempre a subir. Ao contrário dos Mistérios Negros, fizemos nessa caminhada, vejam essa caminhada que fizemos, está aqui um link na descrição. Como estão a ver, a Gruta Natal, também está o link na descrição, e todos os percursos que fizermos aqui, e degustação, vários restaurantes, estivemos aqui a provar comida típica, aqui de Orelhinha, muito boa a comida, vejam os vídeos, temos um mapa interativo que mostra os sítios onde, vamos lá ver, estão a ver? Esta ponta não existe no continente. Vamos dizendo. Temos aqui outras ilhas aqui deste lado. Aquela é a parte norte da ilha. A parte sul fica para aquele lado. Isto agora é sempre a subir. Sempre a subir. Já ainda estou fresco. Estão a ver? Sempre a subir. Temos aqui hortênsias, duas hortênsias ali. A ilha tem muitas hortênsias. Vamos ver as plantas. Vamos subir. Trocamos de alojamento. 3 noites neste alojamento. Também está aqui o link na descrição. Estamos a casa para o interior, temos aqui a marcação, estão a ver? A marcação para o lado direito. Vamos lá. E aqui acham? Está bastante, não é? Vou tirar para aquela lado. Aqui, em termos de pessoas muito afáveis, tudo bem, impecável. Caminha para a direita, como estava a dizer. Vamos lá ver, consultar também aqui o GPS. Olha lá para as plantas. Sim, ainda temos tudo certo.
paisagem toda verdejante aqui na ilha. Aqui perto costuma nevar, é raro, mas neva. Estou afogante, mas ainda aguento muito tempo. É mesmo a respiração que está gordo. E fazer pouco exercício, por isso é que estou neste estado. Já fui também dar um mergulhinho em biscoitos, nas piscinas naturais, vejam também. E talvez vá dar agora um mergulho a seguir neste vídeo, mas vou também dar o link na descrição. Vamos ver. Vamos continuando a andar mais para a frente. Vamos continuar. Continuamos a subir e continuar a pingar com mais força. Jogou duas patas para aquele lado. Temos aqui os dois percursos. Ai, está a chover. Vamos aqui por este lado. Continua a chover. Vou chegar pingando. É mais chance. Nada. Uma boa chuvinha não faz mal. Chuvinha molha todos. Todos, como costumam dizer. Caminho para a frente. Vamos lá continuar. Continua a chover. Continuamos a andar. Venha lá. Tentar filmar esta parte aqui. Sem molhar a lente. Olha a paisagem. Por ser para ali. Uma zona mais densa agora. Vamos lá. Isto nada nos vai fazer parar. Vamos ver. Sistema. Continuamos o percurso. Mais metros mais à frente. Continua a chover. Não está algumas gotas no ecrã. Não sei se em casa está tudo bem. No vosso telemóvel, sentados no sofá, a ver aqui este pau a molhar-se todo, mas quem é parvo vem mesmo assim. Continuamos. Vou colocar um bocadinho mais aqui para baixo para ver se não apanha a lente, se não, mas está uma espiga já no ecrã. Para a frente, para cima, estão a ver? Continuamos para ali, vamos seguir. E um pouco mais à frente, vamos ver onde é que estamos agora. Vamos a ver. Estamos aqui neste Ponto Azul. Já andámos desde ali, deixámos ali o carro. Já vamos aqui. Tem um ponto de interesse. O que é isto? Carregar ali. Não deixa carregar. Deixa. Um ponto. Um mirador. Vamos agora até este mirador. Voltamos. Continuamos lá no mirador. Agora vamos lá. Até o mirador. Fica para aquele lado. Continuar. Por ali. Continuar o percurso. Estão a ver? Step. Só subir escadas. Vista geral. Vai gritar um pouco inclinada, ver se não apanha chuva. Já estou a suar por todo lado. Mas se vê com. Para continuar. Máquina não é a prova d'água, é a prova de salpicos da Sony, tem o ângulo aberto, analógico, como vocês podem ver, a imagem abre todas as direções, que é muito boa para este tipo de filmagem. Vamos lá continuar a andar. O que é que acham? Deixa eu ver se a máquina não apanha. Paisagens a perder de vista, hein? Belos pastos para vacas, hein? Não, eles têm aqui muitas vacas. Olha para isto. Erva verdinha. Se tivéssemos ido no continente, esta erva toda. Olha para isto. Se dá gosto. Apesar de estar aqui com esta chuvinha, até se anda bem. Até. Boa, já estou a suar aqui só dentro deste blusão. Vou parar mais à frente. Está ali uma ponte. Depois está um parque de estacionamento.
Já não falta muito, mas dá a continuar. Estamos ali no percurso, como estão a ver, são 9 horas e 6 da manhã aqui nos Açores. Em Portugal é mais uma hora. Hoje é feriado e vamos seguir para ali para aquele lado. Isto aqui é uma ponte, vamos até esta ponte. E daí é o parque de estacionamento, vamos até ali agora. A copa das árvores abriga um pouco, não apanhamos tanta chuva. Estou a botar um bocado a máquina para o chão para ver se não apanha chuva vinda de cima. A câmera, o ângulo está um bocado torcido, não é? Continuamos a ver ali, estamos ali de baixo. Estou a ver o tipo de percurso que é. Tem que andar abaixo, 1,92m, andar aqui, que baixar a cabeça, ou leva com o ramo. Vamos ver. Bonito. A grande vantagem é que isto é um percurso circular, por isso agora estou a subir e descer, não é? Pois é mais fácil. Para baixo, mas isto é o circo, como viram no mapa, do lado é para descer. Vamos ver, ainda falta subir isto tudo. Ah, mamãe mia, vamos lá, isso andando, andando para a frente. Uma cancela, diz por favor, fecha a cancela. Estão a ver aqui o sistema, o mecanismo de cancela. Olha para isto, está a girar, não está? Tu vem aqui, onde é que está? Ah, tem uma bandeira, estão a ver? Depois fecha assim. Ah, uma cancela fácil de fazer. E agora, para ali. Continuar, estamos perto de uma ponte. A ponte está para ali. Olha, está ali a ponte, ali à frente. Estão a ver ali a ponte? Está ali a ponte. Vamos lá a ponte. Ah, não falta muito. Depois deve ser dar a volta para aquele lado. Está quase. Está a dizer que a ponte é aí mais abaixo. Vamos ir um bocadinho fora da rota. Vamos lá ver a dita ponte. Para vocês verem. Mais uma cancela. Vai como é que é o mecanismo desta agora. Então está móvel, assim não me cai. Neste bolso. Agora, como é que isto se abre? É o mesmo mecanismo que a outra. É abrir aqui. Roda. Abre. E fecha, não é? Esta fecha melhor. E é só enfiar ali o coisinho. Está fechado. É? Está ali outra. Está a dizer que é para aquele lado, mas vamos ver a ponte. E a ponte também, que andou um bocadinho lá. Também onde é que isto abre? É aqui. Outra vez o mesmo mecanismo, abre aqui. Vamos ter probabilidades. E tem gado. São as privadas. Tem aqui. Pronto, está a dizer que ali. A roca não é para ali. Mas vamos ver a dita ponte, ficar ali daquele lado. Vamos lá ver. Estão a ver isto agora, já começa. Sobe ali, já começa a começar a descer, com certeza. Aqui no mapa. Vamos lá, seguir. A ver a dita ponte, acho que mais um metro mais à frente. Vamos lá andar. Ver onde é que está essa dita ponte. Vamos lá ver se eu consigo mostrar. Aqui com o telemóvel a fazer de pala. E a ponte era um bocadinho mais à frente. Como estamos a ver aqui a ponte. Guardar o telemóvel. Vou inclinar um bocado mais a câmera que é para a chuva, como vem de cima, para não molhar. Tentar não molhar a lente. Estão a ver? É. Bonito. Não vou tomar banho agora porque já estou bastante molhado. Mas não ia. Muito agradável. Estão a ouvir o som? Ouça o som. Tranquilizante, muito tranquilizante. E para baixo continua. Vamos seguir o caminho para aquele lado. Sigam-me. Vamos continuar. Vejam só, isto está um bocadinho embaciado. A lente deve estar um bocado embaciada. Vamos lá ver aqui.
Até lá deve correr aqui água. É porque não há chuva. Para aqui basta estar para mostrar. Vamos ver. Porquê é que eu tenho o casaco aberto? Bom, tenho o casaco aberto porque estou cheio de calor. Tenho o chapéu. Se tivesse nada era melhor ainda. Estou a começar a aquecer. Calço 45, por isso, e também 1,92m, tinha passado um bocado larga, apesar dos meus 100kg, 100 e upa, isso só fica logo confegante, mas é muito bem. Estão a ver a paisagem? Aqui não parece estar um bocadinho, também está a ver um bocadinho de neblina aí em casa, esta máquina está a passear. Deve ser a temperatura, que a máquina está quente e aqui dá um bocadinho fresco, faz essa neblina, você vê no ecrã agora, um bocadinho de neblina. Vamos lá continuar. E tive que tirar a proteção da lente porque estava a embaciar tudo. Vamos lá ver aqui esta parte também, parece engraçada. Portanto está a chover menos, viemos dali, vamos para aquele lado, estamos a chegar ao parque de estacionamento. E depois temos ali uma lagoinha. Estamos quase a chegar ao parque de estacionamento. Vamos continuar para a frente. Está um pouco mais fresco agora, está a parar de chover. Está bom, está, sente-se o fresquinho. Fim da serra. Vamos lá. Até já passamos o parque de estacionamento, mas está vendo onde é que estamos? Ali o parque de estacionamento. Estamos ali, a lagoinha está ali e temos aqui o lagozinho. Está ali a dizer lagoinha 230 metros. Agora onde é que estamos no mapa? Vamos lá ver onde é que estamos no mapa. Agora estamos aqui. Começámos ali naquele lado. Estamos aqui. Em que partilha é que estamos? Ora então, vamos lá ver em que partilha é que estamos. Estamos aqui na Ilha Terceira. Estão a ver? Posso mirar um bocadinho mais. Ver se as restantes ilhas daquele lado ali. Estão a ver? Estamos ali. Aqui neste, exatamente naquele local. Vamos ver a lagoinha. Que é ali. Estamos a andar este bocadinho agora. Eu vou filmar. Alguns 230 metros. Vou filmar os 230 metros. Vou guardar o telemóvel aqui no bolso. Para proteger. Acho que não tem água na lente. Vou continuar aqui a subir. Mais uns degraus, né? Já é habitual. Mais uns degrausitos. É sempre a subir, sempre a subir. É só step. Ah, meu pessoal, querem fazer ginástica? Querem ginásios? Venham para aqui, fica mais barato. Aqui na natureza. Vem uns quantos, aluguem uma casa, pagam todos, vêm para aqui, para a serra, uma caminhada, alugam um fim de semana, umas semanas, umas férias. Sentem aqui, bem, respiram este ar da natureza, bem estar a pagar o ginásio, quando há necessidade, e quando têm férias, né? De outra maneira, não é possível. É 230 metros, mas é subir, com o caneco. Mais uma ponte, o pessoal não escorregar, viemos dali, vamos para ali para aquele lado. Vamos ver. Há mais degraus. É canudo. É só degraus. Isto é que é step. Só a falar. E a filmar. Cansa mais a respiração. Porque não está habituado a isto. Já está quase. Acho eu. Já para chover,
esperar um bocadinho. Vamos ver. Vê-se ali uma ilha. Não te parece? A radicada está uma. Estou a ver ali. A ilha. Depois continuo a querer o nome. Vamos lá continuar. Abaixar. Mais um degrau. Sai daqui, parece um pinto, não é? Isto tinha aqui na barriga. É um cinto à prova d'água. Tem duas baterias extras. E um pano. E às vezes o telemóvel. Depende da aventura onde eu meta. Olha agora. É. Engraçado, não é? Para vocês é fácil, estou aí em casa. Para mim, estou aqui a sofrer. Mas bem. Encorpo o gosto, não cansa, não é? Bom, eu vou subir e já volto quando estiver lá em cima. Ou então vi água a correr. Corre dali daquele lado. Vamos ver. Paisagem. Vamos ter visto, não é? Aqui está a serra. Vamos lá continuar. Mas que isto está bem rejeito, tá? Reparem bem, hein? Só de graus, fogo. Mais um pouco faltava aqui o elevador. Mas, só para o luxo, hein? Reparem bem para isto. De grauzinhos. E nos fileiros negros andava aqui dentro da ribeira com o caneco. Fiquei todo cagado. E agora? Olha para isto. Madeira subsolente. Vou fazer o trilho. Corrimão. Oh, anexo. Mesmo bom, hein? Olha para a vista. É impecável. Peça acabou. Estão a ver? Acabou-se a festa. Acabou-se o fone em baixo. Acho que eles ainda estão a arranjar isto. É dar mérito. Carregarem com as madeiras aqui às costas. Para fazerem aqui a escada. Isto custa. Obrigado pessoal. Está aqui nos trabalhos. Não sei quem é que está, mas agradeço. Para quantas pessoas. Não sujem tanto e para facilitar a vida. Obrigado a vocês. Tem construído isto aqui, porque nós já estamos quase chegar ao fim. Estão a ver? Já estão a ver já a parte de cima. Já está mesmo no fim. E está a água ali embaixo. Mas ali a água daquele lado. Onde é que será? É daqui que se vê, em cima para a frente. Aqui uma lama. E tal. A lagoa está aqui deste lado. Lá direito, vocês estão a ver. Talvez consiga ser melhor ali da frente. É dali de baixo mirador. Vamos descer aqui. Vê se não molhamos a máquina. Vou botar um pouco para baixo a máquina. Se não molhar lento. Estamos a chegar já ali. Estão a ver? A lagoinha. Trilho não autorizado. Área de reserva. Estão a ver? Parque natural de Terceira. Olha ali os patos. É bonito, não é? Isto aqui é a lagoinha. Agora quando vocês estão a olhar para aí para o ecrã, eu vou aqui sacar do telemóvel e vou mostrar o mapa. Onde é que nós estamos? Ah, como é que eu vou fazer isto? Ah, está aqui. Centrar. Estamos aqui, estão a ver? Ali no mirador. Se
consiga pousar isto, para tentar fazer aqui o zoom, pousar aqui no chão, tentar fazer o zoom. Agora fizemos este percurso aqui, agora está o parque de estacionamento ali, e depois é seguir para baixo, depois é fazer esta volta aqui, são 9h42, estamos aqui, agora estamos para ali, vamos fazer, agora vamos lá fazer esta volta, e mais patos lá ao fundo, estão a ver? Vamos aqui para cima. Vamos lá. Cá vamos nós, agora é sempre a descer. Como estão a ver, parece que fica muito mais fácil. Olha lá. Que engraçado. Sempre a descer o caminho. Viemos para o outro lado, agora vocês é que decidam se querem subir ou descer. O lado é mais difícil, este lado é mais fácil. Mas se quiserem fazer o percurso circular, talvez façam. Se quiserem subir, sobem do outro lado. Se quiserem descer, para o outro lado. Talvez seja mais fácil descer do outro lado. Agora fiquem. É o vosso critério. Vamos lá continuar. Estou a ver aqui. É cerrado. Só para descer. É para isto. Montes lá em cima. Vamos continuar. Agora todos os santos ajudam. É facilíssimo, agora até custa travar, até custa travar. E cá vamos nós, estamos a vir dali, chegámos aqui a um cruzamento, Pico de Negrão, 3,9 km para aquele lado, Lagoa das Patas 8 km, também temos o vídeo, vejam, Sareta Vida à Lagunha, é este vídeo que vocês estão a ver agora, e se lê Sareta 2,7 km, então é para baixo, agora vamos para aquele lado. Está a dizer que é para ali. Deixa eu ver aqui no mapa. Vamos ver qual é o percurso. Ver se é o percurso certo. Vamos lá ver aqui. Vou pousar aqui o GPS. 9h55. Vou tentar ao contrário. Vamos ver se consegue ver aqui o dedo. Conseguiu. Então estamos aqui. Então o percurso é para... É para a estrada? Ou não? Corta. Deixa eu ver para onde é que está a indicar. Eu vou para aqui. E eu vou para onde? É para baixo, então vamos seguir para baixo. De qualquer maneira, estamos aqui no GPS. Não sei se consigo pousar isto na cima da perna. Epá, já escorregou. Então é assim: é assim o percurso. Como está a estrada? Para ir para a estrada, não é? Mas nós vamos aqui para esta parte. Já para ver se mais chover. Vamos aqui. Tic, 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 tic. Até agora temos o carro. É para baixo. É para baixo. E é para baixo, não é só descer, agora é meter travões, tentar não escorregar, que esta parte agora que é, escorregar que é boa. Já para chover, como estão a ver, mas para mim é para aqui. Para ali. Agora deve descer aqui, se calhar. Epá! Não tem sido grande coisa, não. Não deve ser para ali. É aqui para este lado. Acho que não tinha sido muito jeito. Muito jeito de ser. Paisagens desdobrantes, não é? Ar puro, isto aqui. O pessoal fuma. Respirar aqui o ar puro. E o caminho continua para aqui, para este lado. Pessoal das caminhadas, venham até cá. Façam aqui caminhada nos Açores, na Ilha Terceira. Depois desgustem-se aqui com os menus aqui locais, as comidas regionais. Vejam os vídeos, nós fizemos também já vídeos de degustação. E agora a seguir esta caminhada. Vou ver se dou um mergulho, vamos lá ver. Está um bocado frio, mas isto também.
e depois vamos fazer um vídeo do restaurante, muito bom aqui a zona, quer dizer que 5, não sei se é assim, é 500 metros, o que é que isto é, ou 5 km, a ver o que é que vim para aquele lado, ali, bom, vamos continuar para a frente. Estamos quase na reta final, ainda falta muito, bom caminho agora, já se vê sol ali à frente, como estão a ver, paisagem magnífica, vale a pena, esta é a minha terceira caminhada aqui nos Açores, faltam mais duas e irei fazê-las, magnífico meus amigos, magníficos. O que é que acham? O que é que estão a achar? Digam aí nos comentários o que é que estão a achar desta caminhada. Os sítios até para os sítios. Espetaculares. Continuem em frente. Vamos até ao carro. Já não falta muito. E continuamos a descer. Lagoinha foi onde estivemos. Agora está aqui a dizer que o caminho é para a esquerda. Não se enganem. Temos ali uma marcação ali na árvore. Uma fita. Para saber o caminho aqui para este lado. Estão a ver? Aqui, por ali. Uma estrada passa aqui, que podemos fazer o carro até aqui mais perto. Já encurta mais a caminhada, não é? Para os mais preguiçosos. Então vamos lá conseguir aqui por este caminho. Continuar, ainda falta muito para terminar. Ainda falta alguns metros. Vamos continuando. Continuamos. Continuamos. Mais uma paisagem de relevo aqui nesta zona que não se costuma ver no continente. Estão a ver? Bonito, não é? Tudo verdinho. Vem para isto. Vem para estas copas das árvores. Só para isto vale aqui o passeio. Aqui o musgo. Aqui o musgo a sair. O que é que acham? Muito bonito, não é? Bonito passeio, só por isto vale a pena vocês virem cá. Venham até a terceira. Magnifique, magnifique. Très joli, como dizem os franceses, très joli. E mais uma coisa interessante, estamos aqui a chegar, o que é que será aquilo? Parece uma gruta, vejam lá, o que é que será isto? Engraçado, não é? Muita forma. Paisagem deslumbrante.
sem palavras. Vamos investigar. Mas o que tem aqui deste lado? É só um género de barranco. Porque se tiver aquele aqui, para este lado. Ouve-se os passarinhos a cantar, agora que parou a chover. O sol está a abrir, só ver ali nas árvores. Vamos ver. Rolas. Que bonito. Muito bonito mesmo. Continuamos.
Até corro! É a parte final! Meta final, meus amigos! Estamos quase a chegar! Vamos lá! Por baixo tudo sente-se ajuda, não é? Cheio de energia! É canudo! Vai acelerar! Entre travões! Agora para aquele lado, está a senhora já ali a alimentar as vaquinhas. Dia! Vacas, mas caminha para aquele lado. Vamos lá continuar o caminho. Está quase. São mais alguns metros. Isto é que é jogging. Vamos ver as horas. Quanto tempo é que isto foi? Está o carro. E pronto. E chegámos, completámos o percurso completo. Serreta, 128 km. Completámos. Espero que tenham gostado. Continuem a assistir agora. Não desliguem já. A seguir vão ver umas imagens, algumas partes do percurso. Contemplei ali uma ilha ali à frente. Minha assistente está esperando ir no carro. Meio lá à frente. Bem, espero que tenham gostado e até ao próximo. Aguinha, obrigado. Sejam felizes. Até estamos a esquecer. Quantas horas é que são? Estamos a ver quantas horas é que são. Está aqui uma máquina. Por isto são 10h41. 10h41, ok. Eu já posso despedir. Paris, Torre Eiffel, Paulo Lúcio. Bem-vindo a Veneza. Encontramos-nos no Sara. Estamos no Marrocos. Da Serra de Nevado por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.